em Caraguá. Morada FM. Fala, galera do Litoral Norte, boa tarde, 1:05. CYD 937, Rádio Morada do Sol FM, 95,5. Aqui é mais verão. Empresa do Sistema Roberto Montoro de Comunicação, eu sou o Fabiano Matos, boa tarde. Vamos juntos. Entrou, tem que se molhar. Aumenta o volume, vem pra festa. Vem pra festa.